Bem-vindos, senhores, a mais um vídeo no canal do Turco. Vamos gravar aqui com um carrinho muito legal. Ele faz parte do DRM, ou The Dutch Rhyme Master, não sei o que lá. É um mod que ele volta lá para os tempos do R-Factor 1. Ele foi totalmente refeito, por isso que chama DRM Revival. E ele simula mais ou menos os campeonatos de turismo alemão dos anos 70 até meados dos anos 80 ali, que seguiam as regras do grupo 5, carros com turbo violentíssimo, com um torque bizarro quando o turbo entra. Eu vou fazer uma voltinha só em Nerd's Life agora, só para eu me adaptar ao mod aqui. Depois, mais para frente, daqui uns dias, vai ter o vídeo completo mostrando cada um dos carros, falando um pouquinho deles. Espero poder fazer esse vídeo também, mas por enquanto é só uma voltinha aqui em Nerd's Life com... Eu não sei o nome fictício desse carro aqui, mas ele é um Porsche. Originalmente ele era um Porsche, mas o grupo, o DRM Group, que desenvolveu o mod, obviamente não colocou o nome Porsche aqui para não ter problemas de copyright, problemas de registro de marcas, etc, etc. Então vamos para Nerd's Life, sem ajuda, sem nada, só tentar segurar essa belezinha aqui no braço, beleza? Vambora então. Saindo dos boxes. Esperar o limitador aqui automático do Assetto Corsa liberar a gente. Alguns cavaletes. Já chega. Saindo de traseira. Então estamos em Nerd's Life com um carro clássico da época de ouro do turismo mundial. Ui, meu Deus do céu. É um Porsche, mas eu não sei o nome que ele tem no jogo, eu não sei qual que é o modelo desse Porsche aqui. Devia ter me preparado mais para esse vídeo, provavelmente, né? Mas enfim, é só uma testadinha, tá? É só um esquenta antes de eu fazer um vídeo completo sobre esse mod. Eu pretendo fazer parecido com o que eu fiz com aquele RSS GT do Race Sim Studio, que eu testei cada um dos carros e aí escolhi o meu preferido para fazer uma corridinha rápida com todos eles na pista. O que dá para falar de impressão inicial, nossa senhora, é que primeiro, o carro ele é bruto, quando o turbo entra ele é violento o negócio aqui. Mas ele não é impossível de se controlar, nem eu achei. Eu lembro de ter esse mod para o R-Factor 1, se você não sabe. Esse mod aqui é um remake do mod que tinha o mesmo nome para o R-Factor 1, só que agora eles chamam de DRM Revival. Fizeram vários assets novos, tem várias... Nossa, texturas, modelos poligonais novos, mas... Eles usaram como base o mod DRM para o R-Factor 1. E eu lembro desse mod ser bastante complicado de pilotar, então ou tá mais fácil, ou eu tô dirigindo um pouco melhor do que eu dirigia antes. Prefiro acreditar na segunda opção. Ah, se tudo der certo. Vocês estão vendo câmeras no meu pé para fazer o contra-ataque e câmeras aqui na lateral para ver a minha troca de marcha, para dar toda a noção de como é pilotar essa belezinha aqui em toda a sua glória, né? Da maneira que ela tem que ser pilotada, com câmbio H, contra-ataque e gritaria. Ui! Tá vendo? Você coloca a segunda marcha, a potência não vai entrar de uma vez. Ó, é quando o turbo funciona na plenitude que o negócio pega. Eu não vou dar nenhuma avaliação definitiva sobre esse mod aqui, porque primeiro, tem aquele ditado, se o carro tá muito fácil de pilotar, é porque você não tá indo rápido o suficiente. E segundo, porque é basicamente, nossa, a minha primeira experiência com o mod.
Eu só achei o interior um pouco simplório, um pouco low poly demais. Eu esperava um pouquinho mais de detalhe. Detalhe, nem falo detalhe, porque é um interior bastante espartano. Não tem muito o que colocar, mas eu tô achando a contagem poligonal das coisas aqui dentro bastante baixas. Isso tudo bem também, porque... Nossa, não vai influenciar em nada na brincadeira. E é carro de corrida, né, cara? Então, interior é o que menos interessa. A parte externa vocês vão estar vendo aí, eu não vou entrar muito em detalhes agora, mas vocês vão poder ver na câmera da TV, que deve estar sincronizada com esse vídeo aqui. Essa é só uma voltinha em Virtus Lifa. Isso aqui é Curva da Coragem, o nome dessa curva. Como eu sou cagão, eu passo ela bem devagar. Estamos encaminhando para o primeiro carrossel. Eu viro e mexo, eu passo reto aqui, cara. Ali tá ele, o primeiro carrossel, uma das curvas icônicas desse autódromo aqui. Uma das curvas mais icônicas do mundo. Inacreditável que ela exista até hoje. E vamos chegando quase no topo da montanha. Como vocês sabem, Nordias Life é um morro praticamente. A primeira parte é toda em subida. Depois começa a descida dessa maravilha aqui. Nada mais justo do que testar um mod que celebra o turismo alemão dos anos 70 e 80 do que pilotar ele em Nordias Life, né? O câmbio H e tudo mais. Ui, meu Deus! Os carros seguiam, como eu falei, eles seguiam as regras do grupo 5. E aí a coisa foi tomando proporções absurdas, os custos foram ficando cada vez mais elevados. E chegou lá para meados dos anos 80, para... Ai, passei reto. Desculpa. Chegou lá para 85, 86, já meio que dava na cara que esses carros de turismo do jeito que eram não ia... Nossa, subi na zebra ali, totalmente errado. Não iam ter vida muito mais longa, e de fato não tiveram. Caramba. Vamos pros S's, sequência de S's aqui. Aí depois a gente vai para essa curva direita, depois uma curva esquerda, e aí já é o segundo carrossel. Essa aqui é a esquerda. Ai, meu Deus, que cagada que eu fiz. Desculpa. Segundo carrossel. Aquela curva grandona à direita. E é isso aí, vamos para a reta final aqui. É a versão turismo do... do Nordias Life, então não dá pra completar ela, vai ter um cavalete de concreto ali que vai impedir a gente de completar, por isso que vamos diminuir aqui. Aqui tá a entrada dos pits, porque ali já tem um cavalete, ó. Enfim, completamos a volta. Senhores, essa aqui é só uma... Eu nem sei onde que eu vou aqui. Vou encostar aqui, vai. Eu já ia sair pra pista de novo. Senhores, essa é só uma mostrinha desse mod espetacular. Tá 15 euros. Vou deixar o link para vocês baixar, para vocês comprarem o mod, se vocês tiverem interesse. Tenta não piratear, tá? Eu sei que é difícil, 15 euros é grana pra caramba, ainda mais em real. Tá 4,30, cara, o euro. Meu Deus. Mas se você acha que vale a pena, paga. Se você não vai conseguir pagar, não vou ser hipócrita e te falar pra não baixar de outras maneiras. Mas tenta pagar um preço legal, ou pelo menos paga e divide com algum amigo, alguma coisa assim, porque, cara, muito legal esse mod, muito bom.
pelo menos esse carro aqui que eu testei agora, ele me lembrou bastante o que eu tinha experimentado com o R-Factor 1, embora eu tenha achado ele um pouco mais tranquilo de pilotar. Não sei se é porque eu tô melhor, de novo. Talvez, prefiro acreditar que sim. Mas são carros espetaculares. Eu vou fazer um vídeo definitivo, um vídeo mostrando cada um dos carros que vai entrar no canal logo mais. Mas enquanto isso, é o que temos para hoje. Espero que vocês tenham gostado desse pequeno esquenta. E se gostou, se não gostou, deixa like, comenta, compartilha, me ajuda aí a crescer o canal, que a gente vai conseguir trazer mais vídeos para esse nicho que a gente gosta tanto, beleza? Falou, pessoal. Tchau, tchau.